tarde, pessoal. Irina Normei, corretora de alto padrão. Estamos aqui no condomínio Pátio Catalunha. Vamos mostrar para vocês uma exclusividade, um apartamento de 146 metros quadrados, maravilhoso, com um projeto totalmente diferente. Aqui na sala, vocês já vão observar todo o diferencial. Vamos vender esse apartamento aqui, porteira fechada, então tudo que vocês vão ver aqui dentro vai embora também, tá? Um dos maiores diferenciais aqui, home theater em toda a sala, ar-condicionado em todas as áreas, ar-condicionado inverter, maravilhoso, então quente ou frio, a maioria dos casos só temos ar-condicionado frio. Sonorização, então vocês conseguem ter um ambiente com uma música bacana e iluminação, um projeto de iluminação totalmente diferente dos outros cômodos. Então aproveitem o vídeo, curtam bastante, porque vai ser gravado com muito carinho e vocês vão amar esse apartamento com 4 dormitórios. Pessoal, olhem o tamanho da cozinha, bem grande, bem ampla. Foi feita a troca de pisos, porcelanato. E foi ali colocado uma mesa que cabe mais ou menos 6 pessoas. O interessante é que embaixo do banco da mesa é um baú. Então você tem, além do espaço dos armários planejados, você tem um espaço a mais para poder colocar algumas coisas que você queira, toalhas de mesa, enfim, um lugar bem bacana. Então eles conseguiram aproveitar um pouco mais o espaço da cozinha.